De volta na Piralândia. Zeramos o jogo, mas o jogo não zerou a gente, né? Eu acho que é mais ou menos isso. Não. Nada a ver. Nada a ver, irmão. Nada a ver. Piralândia, aqui está ela. Ah, aqui não vai dar o quê? O que a gente vai fazer hoje, hein? Vamos terminar essas estruturas. Essas estruturinhas aqui, né? Ó, vamos terminar então essas duas estruturas altas e a ponte que tá lá pra fazer ainda. Beleza. Todo mundo pegando seu carrinho aqui no depósito de... Pô, eu joguei o modo criativo, Croyce, e eu fiz uma armadilha maneirona, mano, que a gente tinha que fazer pra experimentar, viu? Aham. Pra gente testar. A gente sabe por onde pra pegar... Vamos subir, cara. Tá tudo... Qualquer lado tá longe, moleque. Qualquer lado a gente desmatou tudo. Caraca. Mas acho que aqui pra esquerda tá melhor, ó. Esquerda. Yeah. Abrir esse portão aqui. Bora, Renato. Zero, pega o Chevette. Cada um com seu chevetinho invocado da Paraíba. Tem aquela árvore gigante. Coitada, a árvore solitária ali. A única que não caiu porque a gente não pode derrubar. Porque senão já tinha ido embora também. Ih, rapaz, parei na pedra aqui. Deu uns bugs. Aí, tô aqui de câmerazinha de layout novo, tá entendendo? Estilão 2017. Como assim? Tudo amarelinho, tá tudo cheio de viadagem aqui. Jaguatirica aqui, mano. Tá tudo cheio de viadagem. Uma jaguatirica? Lá, um bicho preto aqui. Não é jaguatirica, só que não tem isso no jogo, né, Dinata? É não? É o lagarto não. Que ele viu. Ah, bom, sugeri. Então. Jaguatirica? E não é qualquer animal que ele escolheu, não. Ele escolheu uma jaguatirica. Exatamente. Caralho. Se não tem, já tô... Ah, que, não sei se vocês sabem, mas o Dinata é um rapaz muito sofisticado, né? Você não pode nem ligar. Ô... Ligado. É um rapaz que só bebe cerveja importada, tá entendendo? Entendi. Vai oferecer pra ele uma Brahma. Eu tomo. Bebe não. Bebe nada. Inclusive o Dinata, né? Maior decepção aí de 2000. Maior decepção do Brasil. Né? Maior decepção. Tomei árvore nas ideias aqui. Caralho, o lagarto tá subindo aqui. Deixa eu botar aqui. Tomou uma machadada. Eu tava subindo, tava ficando de boa ainda no tronco. Lagarto, Renata, lagarto. Caralho. Ai, meu filho. Padê! O meu radinho, ele buga. Tipo, a música tá tocando, tá ligado? Minha estamina tá enchendo rapidão, mas eu não ouço mais. Os bugs. Caraca, dois na árvore, como é que é? Trabalho? Vai nervoso o negócio. Ah. Pô, passou um machado aqui, não sei de quem. Trabalhando e relaxando. DJ. Cara, botei a armadura do Spinal aqui, tá maneiro, hein? Pegasus. Meteoro de foda-se! Pera aí, deixa eu ver. Vou colocar aqui o meu... Olá! Um tiro, uma morte. Um tiro, uma morte. Encheu todos os carrinhos já? Ó, tem dois cheios aqui. Smell like Teen Spirits. Ai, uma bicha, morra! Quase que eu matei ela, foi embora, pulante. Aí todo mundo que pega um violão tenta tocar Smell Like Teen Spirits. É padrão, moleque. Essa é a do Guns. Qual do Guns? Tem várias, né? Ah, que tem o solinho mais famoso lá. Esqueci o nome dela. Sweet Child O' Mine. É, exatamente. Mas essa no violão é meio ruim de fazer, mano. Ó, viado! Ah, errei. Mata o Bambi, ó, o São Paulino. Mata o Bambi, corre, pega. Perdão bonito. Prefiro Belo. Caraca. Lançou um prefiro Belo mesmo. Porra, prefiro Belo, caralho. Ó, vai pegar no chifre de um. Moleque, esse lado aqui já, moleque. Aí, galera, encheu tudo, hein? Ah, não, tem um carrinho aqui ainda. Tá, cara, a gente vai ser punido. Acho que a gente tinha que ganhar um prêmio, inclusive. Pode ser punido. Lenhador do ano. Porra. Porra! Foi, hein? Trabalhando aqui, relaxa. Foi? Então vamos lá, vamos descer. Você encheu tudo aí? Yes, my baby. Tá bom, vou levar também. Todo mundo trouxe um carrinho, não é isso? Sim, exatamente. Yes. Então volta aí, vambora. Então são 4 carrinhos cheios. Mais de 40, a gente precisa de 300. Exatamente, sim. Mais 300 olha isso, cara. Ai, não. Isso é aquelas paradas mais foda do jogo, cara. A gente desmatar tudo. É muito foda esse aqui. A gente mudando geografia pra sempre do negócio. Exatamente. Tem uma parada aí que liga pra trazer as árvores, não quer não, Dejão? Não!
abaca grande. Quer não, pô? Vamos passar a árvore aí de novo, pô. A gente vai começar pensando qual primeiro, da esquerda ou da direita? Ah, é isso aí mesmo que você tá. Tá. E a minha teoria sobre os papacus ficarem no meio das árvores, eu ainda não tenho certeza, não. Tem que esperar. Eu não sei se diminuiu. Acho que diminuiu um pouco. Ah, não sei. Eu só sei que depois do dia 10 a gente vai se fuder, Croix. É, depois do dia 10. A galera tá até zoando nos comentários. Ah, essa porra tá travando. Depois do dia 10, sabe que fudeu, hein? É, que teve um cara que falou que depois do dia 100 vai vir um Goku e soltar um Kamehameha. Aqui, acabar com a porra toda. É por aí, depois do dia 10, fudeu. Mas será? Acho que faz sentido a sua teoria dos papacus e da árvore. É, então, aí. Então. É, bora, que linha de lá. Produção louca aqui, hein? Linha de produção. Aí eu fechar acho... o portão último que sair aí, hein? É, eu acho também que depois que derrubar tudo, provavelmente fica mais fácil pegar coelho, porque não vai ter tanta árvore, aí bota as armadilhas ali. Exatamente. Uma coisa, olha só, o Zero, em um outro vídeo que a gente tava jogando, o Zero tava explicando como é que fazia pra pegar o coelho, só que ninguém ligou, então eu nem lembro dele falando isso, inclusive. Não, você tem que... Você não pode devastar os arbustozinhos, tem aquelas plantas que você destrói com uma porrada só? Tem que deixar e botar uma armadilha ali. Aí, mas, de vez em quando a armadilha fecha. É, ela dá respawn. Ele dá respawn com ele. Aí de vez em quando a armadilha cai. Aí você olha, às vezes tem lagarto ou às vezes tem coelho. A armadilha é nesses arbustos então? É, bota nos arbustozinhos aí, que esses que dão respawn. Pô, interessante. Aí você faz um quadrado, um reservatório de coelho vivo. Bota ele lá. E pra colocar pedra no chevette. Aí, tem que botar na mão. Exatamente. Bota a pedra na mão, como se fosse bater. Mas pra que botar pedra no chevette? Pra carregar mais pedra, carregar uai. Carregar mais pedra. Tá. Fazer tipo não, mas então, me fala, é, mas aí, pra que eu iria colocar o coelho numa gaiola? Então, eu acho que é pra fazer um armazenamento de comida viva, porque se você não pode armazenar comida, ela, acho que ela estraga, entendeu? A gente não pode botar o coelho pra cruzar, não? Eu deixei mó tempo uma vez pra testar e não aconteceu nada. Porra, dislike. Botei quatro coelhos junto, a suruba de coelho e não tinha rolado nada. Vai ver se só pegou macho ou só fêmea. Pode ser. Pode ser. Isso. Gente, eu não acho que eu preciso fechar a porta não, hein. Não, de dia eles vão pra gente, eles não vão entrar lá não. É. Mas a gente tá muito viril, cara. Pode vir até o Papa Crazy aí que a gente... Papa Crazy? Mas eu vou fazer Papa um teste Crazy. Agora, hein, ô Zero. Já que você cara, falou isso aí, eu vou tentar fazer o negócio. É, faz o armadilhazinho aí. Tô achando esse... Mas faz super muito da casa claro, porque meu programa já deixa... Já deixa o bagulho claro. Vou deixar no Modern mesmo. Aí, melhorou. Esse super tá deixando meu jogo muito claro. Vamos lá, galera. Tamo aqui na pressão. Cara, que a gente destruidor do caralho, cara, na moral. Eu vou, ó, esses arbustos que ressuscitam, qualquer um desses, é isso? É, os que dá pra quebrar com uma porrada só. Tá, deixa eu ver aqui então, cadê? Aí, mas e o dragão de Komodo? Aí passou um coelho aqui pro Adão aqui agora. Eu tô vendo. O quê? Foi a jaguatirica que o Dinata viu. Exatamente. É o dragão de Komodo. Cadê o negócio? Caralho, jaguatirica, tá ligado? Jaguatirica, de onde que o Dinata não fala? Coisas, cara? Eu nunca mais ia ouvir essa porra na vida se ele não fala isso agora, cara. Que vou, botar, essa... vou botar aqui. Caralho, qualquer, jaguatirica. Qualquer forest aí tem. Forest? Olha, Dino, eu não costumo porra. Frequentar muita floresta não, cara. Exatamente. Opa, vamos deixar aqui. Ô, matei o coelho, que maravilha! Opa, tem um negócio aqui, ó. Essas porra, esses ornamentos aqui do papacu, porque quem manda aqui nessa porra é... vai botar ornamento no inferno, papacu, porra. Eu estou ficando... Aliás, eu tô com fome, meu bagulho tá zerado, eu vou lá. Cheio de blueberry lá, faz a festa. Vou levar esse carrinho aqui e vou lá. Aí, DJ, tu falou pra caralho dos seus blueberry, fui lá e fiz um bagulho só pra você, mano. Exatamente, tá bem. A horta sujeira. Obrigado. Vai tomar no cu. Obrigado, caralho, é sexo. Mas isso aí, né? Ó, obrigado. Tô voltante. Matei outro coelho, eu tô muito embrasado. É isso, muito assassino. Porra, agora eu vou voltar sim, lá agora e vou. É muito do caçador, né? Vou dar uma olhada aqui, ó. Faz o criador de coelho lá junto da hortinha lá. Aí quando você pega, captura ele, você aperta o E que ele pega o coelho pelo pescoço, sabe? Ele leva ele vivo. Caraca. Aí faz quantas horas que o cavaco foi reiniciar o PC, cara?
Já reiniciei, é que eu peguei um negócio pra mim comer. Ah, tá. Peguei, ó, eu fiz outra parada aqui. Com os coelhos. Não é voltar pra academia não, Cavaco? Semana que vem. Ó, botei aqui uma gaiola aqui. A Thaísa foi hoje lá comprar um... Agora vou botar outra. Um tênis com a Thaís que ela vai ir lá comigo. Aí, isso aí mesmo, né, Jota? Vai acabar a putaria então, né, pelo visto. É. Pois é. Academia, né, mano? Correr. Fica pesado. Pegar no ferro, pegar no ferro. Ô, Zero, você tá colocando aqui no da esquerda, né, Zero? Fazendo, terminando a ponte já. Ah, você tá na ponte. Porra, Zero, você é maluco? Você é idiota? O quê? Acho que os dois. Deixa essa ponte aí, cara. Não é pra fazer a ponte, não, porra. Não é pra fazer a ponte, não? A ponte é depois, cacete. Ué, tá na metade aqui. É, então deixa na metade. Porra, Zero. Que ideia. Porra. Porra. Vamos lembrar que o Zero ainda... A gente não assinou o contrato final do Zero, né? Ele já tá dando mancada aí, ó. Já tá dando mancada. É assim que a gente separa os homens dos meninos, tá entendendo? Tem um bicho com várias patas aqui. Faça isso. Que isso, cara? Que isso, rapaz. Trata? Tem que botar fogo nele? O que você tá falando, cara? Uma aranha aqui estranha. Hã? Um bicho aqui, pô. Mas é papa? É. Olha só, capturei o coelho! Sai daí, Ordinato, você tá levando a aranha, a vagabunda! Caralho, o que eu faço com esse coelho agora, Agora você tem que. Vem cá, DJ. Ah. Cá, vamos fazer um criador aqui, ó. Não, eu não quero criador, eu quero matar. Não, faz o criador, DJ, porque eles vão se reproduzir, cara. Então faz aí, Zero. Eu tô com o coelho aqui, ô Cross, olha o coelho lá, ó. Tá vivão, vivão? Tá vivo, pô. Vou fazer aqui vivão perto da Eu posso pegar. Aí, deixa peguei. Caralho. Vou fazer aqui na horta. Tá, pega aqui. Nossa, o coelho feio pra caralho, com os credo. Faz aí, cadê o... É, eles vão fazer um coelho fofinho. Você não ia matar o bagulho, tá ligado? Vamos lá, Dinato. Vamos lá pegar madeira, Dinato. Faz aí o criador. Falar pra me voltar agora, aqui, tá aí? Cadê a aranha? Cadê a aranha, cavalo? Tá ali na frente. Galera, vem matar a aranha comigo. Tem uma eu preciso botar esse coelho em algum lugar. Calma aí que tá aqui, ó. Aranha imortal, Odinata. Quê? Aranha imortal. Não, aranha é o... A aranha que ele tá falando é o bicho de mão de perna, porra. Solta aí. É o papacu 3D, porra. Não, só com 3D. Ué? É outro botão. Só tinha um botão ali, porra. Tá, o bicho correu? Correu. Puta, mas são burros, hein? Puta que pariu. Ué, eu apertei o botão ali na drop e eu... Ah, eu vou pegar outro, vai. Não era o G, não. Era tipo C. Eu vou fazer um monte aqui. Cadê? Não tá aqui, não. Tá aqui em cima, aqui, ó. Tô batendo lá. Tá da puta. Ah, tá. Tô vendo aí. Alguém ajuda o Dinato ali com a aranha? Ah, é imortal aqui. Essa aranha aí. Ah, o que é? É bicho mesmo, papacu? Põe a tocha aí. É aranha, caralho. É a esposa do 3D. Matei essa merda. Boa. Se que fosse tem aranha que pegar, sai da pedra. Olha aí, jogar no fogo? Não, né? Acho que merda. Me enganaram. Tá bom, daqui a pouco eu pego mais coisa, vai. Enquanto eu isso, eu vou na minha jornada maluca saindo do buraco. Cavaco tá até agora. Não, e quando a gente tava subindo, Cavaco, vamos lá. Tô comendo. Mas não lembra que eu fui tentar... Eu fui comer? Não, isso você falou que tava comendo. Saiu até no vídeo, é só você olhar lá no vídeo. É verdade. Ó, tô vendo um viadão daqui, hein. Eu? Sou eu que tô aqui, tô mandando um negócio. É um viadão mesmo. Nossa, ele veio pra cima de mim, quase dei uma nele. Que o viado? É. Nossa, que deu uma viado aí, que viado... Alimento? Não, é... A pele dele dá uns trecos. A pipa do vovorão sobe mais. Oi. Dá pra fazer bota com o coelho também. Com ele também, exatamente. Tô muito feliz. O filme do Assassin's Creed já tá rodando ou não? Não, dia 12. Quero ver essa merda. Quero ver também, mas vai ser a merda, né? Isso aí é... Peraí. Pena, né? Porque falaram que o ator lá do filme tava amarradão em fazer, que ele curte e tal. É. Pai, eu tenho que cozinhar aqui, porque eu não tô conseguindo cozinhar. Madeira! Madeira. Cara, só dá pra... Ô Zero, o único criador que tem aquela miserinha lá? É o nome dele é até... Aqui, ó. Rabbit alguma coisa. Cadê? Aqui, ó.
Rapt Cage. Thor leave Raps and Cage and watch them multiply. Assista eles se multiplicarem. Entendeu? Tá escrito aqui. Assista eles se multiplicarem. Ué. Tá, e tem coelho para o caralho correndo. Galera, vamos trabalhar. Esquece essa porra de coelho aí. Eu tô trabalhando aqui. Pô, mas a pele do coelho ajuda muito, Kraz. Tá, ah, eu sei, mas a madeira também ajuda muito a pegar. Então, mas um pega madeira, outro pega a pele de coelho. Não dá pra delegar as missões aí, não, no bagulho? Dá, dá pra delegar seu cu, pra todo mundo comer. Tá. Mas isso aí é só pedir com jeitinho, você não viu lá na casa do Dave, apesar que eu só dormi com ele. Cadê? Demais. Demais. Vamos lá, pô, a minha... Tu tá fazendo outra aí, Zé? É, eu fiz um no outro arbusto aqui. Pô, aqui eu botei aqui e não pegou ninguém. Essa outra aqui também não, que putaria é essa? Pô, caçador, que caçador de merda, hein? Porra! Caralho, o lagarto entrou no meu Chevette, eu tava indo embora e ele tava junto. Vamos pegar mais tronco lá. Caralho, cara, vamos destruir aquela parte ali pra gente limpar essa... Caralho, é o papacu aqui. E aí, Zero? Pegar os carrinhos. Ô, Zero, trouxe a marmita, hein? Opa! O que, que tem nessa marmita aí? Marara, ovo? Agora foi uma arara de prata. Ovo, arroz, feijão. Tirica, agora foi uma arara. Eu vi uma arara, vermelha. É uma garrafa térmica com suco de laranja aqui. Bom. Porra! Quem nunca? Pãozão de mortandela? Porra! Porra! Encheu a laje, pão carpim. Pão de mortandela no, na rodoviária, duro. Aí, bateu a laje. Pode falar, que é mortadela. A gente comeu pra caralho no churrasco, hein? Puta que pariu, hein? E aí os 5 sacos de 20 kg de garrafa de cerveja que a gente botou pra dentro. Ô, viado, pô, depois você sobe lá e olha a sua geladeira como é que ela ficou. Ainda tá cheia, é. Caralho, moleque. A gente definitivamente exagerou quando a gente foi comprar cerveja. Não, aquela segunda rodada lá foi idiotice. Foi, não, mas é melhor sobrar do que faltar. Com certeza, mano. Ai, tomei! Tomei uma troncada na cabeça. Alguém me ajuda aqui? Ai. Moleque. Moleque playboy. Prum. Alguém me ajuda aqui, por favor. Aqui, ó. Ou cozinho, ou cozinho. Aqui, ó. Cuidado, cheio de sangue já tá cheio de sangue. Eu dei uma falecida, eu joguei lá fora. Cara, eu preciso de achar. Ih, rapaz, começou a chover aqui, hein? Se cair a energia. Tem que subir, tem que ir pro alto, cavalo. Aqui também tá chovendo. É, então, não, eu tô tentando achar alguma coisa. Tá rindo aí, Crash. Dinata. Repete aí, Dinata. O quê? Vai começar a chover. Aí o quê? Que você fala? Já vou ficar aqui ligeiro já, tá ligado? Uhum. É todo mundo, mano. Começa a chover, já era. Ninguém grava mais nada, não. Cozinha já fica daquele jeito. É isso que dá de morar no Brasil. Porra. Né? Não aguenta chuva hoje em dia. Além do século XXI, 2017, a gente ainda tem esse medo ainda. Parece que o bagulho guiado pelo vento aí, começa a balançar o vento aí. É pro inferno. Ô, Zero. Oi, oi! Pela lateral da caverna não dá pra subir nem fodendo. Eu vou ter que fazer aquele rolê. É. Não, é pela caverna. A gente tentou também, não. Não, tem que achar a porta de metal da linha do passado aí e ir por ela. É, eu vou fazer isso. O problema é que eu estou morto de fome. Eu tô derrubando tudo. Começar a tomar dano. É, tem um papacu dentro da caverna, dá pra matar ele e comer ele. Foi o que a gente fez. Cadê meu carrinho? A pipa do vovô não sobe mais. Ah, vai cair na minha cabeça. Tem um gordão ali, mano. Alô, eu tô derrubando a floresta inteira, hein. Passa isso. Caralho, olha o rolê já que a gente tá de casa, moleque. Caralho, eu precisava de subir aqui na lateral aqui. Moleque, o seu automóvel. Tá até demorando, moleque, tá até demorando pra chegar lá na casa, cara. Cadê? Esse aí não é o meu, Dejada, não é não? Mas que rolê? Mas acho que agora eu que demorei. É o meu, não. Esse aqui é o meu. Calma aí, tem um cheio aqui. Esse não é o meu, porque eu não enchi o meu. É o do Dinata, então, é o meu. Cheio de Dinata. O seu tá aí, o meu tá aqui com duas só. Caralho, deixa eu te ajudar aí. Cadê tu? Ih, rapaz! Começou a te subir no jogo também. Olha que merda! Vai cair a conexão aí. A vida imita a arte. Caralho! Então cai. Sobe aí, subiu. Vamos lá, hein, galera. Falta pouquinho aqui, hein. Pouquinho. Mais dois carrinhos que fecha. Aqui, o que não falta é tronco aqui, mano. Eu derrubei e foi, porra. Que delícia. Esse é o meu? É, tô ajudando. Eita! Então vambora, vamos levar lá. Ih, caralho, não é que vai chover aqui também, mané?
Ué, vocês moram... Ah, não, pior que Rio Preto é longe, né? Caralho, viado. O tempo fechou aqui. Já aqui tá falando também, a palavra cara. Cabalística ali. É, eu sou... Ô, Cavá, quando começar a chover aí, me avisa que eu vou me preparar aqui já. Tá. É porque assim, chove lá no cavaco, depois de uns 15 minutos chega aqui. Entendi. Pensou se fosse rápido assim? Cara, eu acho bizarro isso, cara. De moto? Que já dá pra ver o barco, cara. Antes era tudo floresta. A gente devastou o bagulho, mané. Tá vendo, ó? Por enquanto, nenhum papacu. Só um laco de nata, mas exatamente. Ó. Exatamente. Ó, eu acho aqui, que a teoria tá correta. Passei ele. Eu acho que a nossa teoria está... De repentemente... Correta. Ô Zero. Oi. Então é o seguinte. 19 não é 20? Eu achei a porta de metal aqui. Eu vou por ela então. É, chega perto dela que ela vai abrir. Ah, já abriu. Dentro dela tem um. Tem papacu aí, tu mata. Ah, é, o cavaco tá lá embaixo aí. Tô lá embaixo. Fodido? Bem footdex? Nossa, ele vai ter que subir aquele labirinto todo que a gente passou, exatamente. Velho. Exatamente. Mas o Croix, por que ele vai construir em cima dessas plataformas? Ah. As nossas casas, todo o projeto de moradia, uma em cima da outra. Projeto arquitetônico. Porra, é um bagulho doido. Piralândia vem aí. Ó, falta pouco aqui pra terminar a primeira, cadê? Devia ter matado o coelho. Pô, agora tá tudo... Oi? O coelho ficou preso aqui no tronco e eu não consegui matar. Eu vou dar uma olhada aqui, ver se as armadilhas... Os armadilhas não pegaram ninguém nessa merda. Nossa, o tempo fechou pra caralho agora aqui no The Forest. Ah, é, cara? Ficou escuro do nada. É, o super agora é bom. É foda, tem que ficar acionando e desativando o... Agora o super é bom? Eu vou fazer isso. Super à noite é bom. O meu Chevette deu um backflip aqui do nada. Pô, aqui no super à noite vai dar uma melhorada do caralho. É, melhora mesmo. Aí, abriu mais uma porta. É, ela abriu outra porta. Meu Deus do céu. A porta abriu, Berg. Gente, cadê vocês com a armadilha? Comeram um coelho. Eu tô carregando mais aqui, ó. Tô descendo aí. O meu tá lotado aqui, entendeu? O bagulho já botei lá. Ó, já vai completar o primeiro já. Quero ver. O que eu quero ver mesmo é com o próximo update de The Forest. Cara, eu preciso de graveto, mano. Seus olhinhos de noite serena. Ai, abriu. Aí, ó. Vou acabar um aqui, hein. Ó, ah, sim, tome. Beleza. Pera, cadê? Vai, come. Caralho, esse coelho aqui tá, sei lá, hein. Atrasado? Aí. Um. Eu comi ele e não fez nada na minha vida. Falta um. Minha fome. Você esquentou? Uhum. Olha que cu, falta um que tá desnivelado aqui, mano. Tudo de água. Caralho. Bebe refrigerante. Caralho, opa, pera. Explode alguma coisa. Oi. Cerveja? Isso, moleque, não tem mais nada, olha isso. Caraca, acabou com a árvore todo o litoral. Já cara, a fraqueza dos papacus é desmatamento, pelo visto. Aí. A fraqueza deles caralho, é que eles tentaram mané. Já de tudo aqui e não. Aí voltou outro. Parado de tomar agora esse jogo é derrubar a árvore. Caralho, não aparece o bagulho, mas que. Aí, consegui, terminei. Uhum. Aí tem que botar a escadinha, né? Exatamente, sim. Agora vamos pro outro. Cara, eu tô fudido com fome pra caralho. É, Cavaco. Stop fry. Tá com fome, Cavaco? Tu não veio com a gente porque ia comer? Olha aí que ironia da vida. Olha a ironia da vida. As ironias da vida, né? As ironias da vida. Uma caixinha de surpresa, né? Exatamente. Ah, uma caixinha de surpresa. Pô, levar o Chevette com esses troncos todos atrapalha a visibilidade do Detran. Aí, vamos dar dormir. Ah, não dá pra dormir ainda. E esses troncos quebrados aqui, tem que fazer uma baliza. É, exatamente, ele fica de brando sobre a vida. Sem ver. Exato. Cara, o cara tem que sair desse curso aqui com a categoria especial, nossa, né? Nossa, fizer a mega rampa aqui pra descer, hein? Vou começar Piralândia, a tomar dano. Piralândia, Piralândia. Vem aí a Piralândia. Oi, sim, da Piralândia. Eu tô 139, tá mole. Posso comer flor? Caralho, pessoal, você cavaco, não me come velho. Não, tá? Que mano, tô comendo, viado. Aí, vocês comem essa porra e planta aqui, como já dizia o velho fazendeiro David Jones. Exatamente. Aí, moleque, comi flor aqui, o bagulho tá como? Nossa, não, aí, mano, imagina o DJ com um chapéuzinho de fazendeiro, matinho no canto da boca, assim. Plantando as verduras? Ué, quando ele vem pro interior aqui, ó. Quem sabe? Tu lembra aí, aquele personagem das meninas super poderosas?
que ele tinha fazenda e ninguém podia invadir a propriedade dele? Lembro desse. Não lembra, tem não? O... Ele tinha uma 12. Ele ficava, ele, quando ele ficava nervoso, ele ficava vermelho, ele ficava puto. Estão soltando fogos aqui. Galera, peguem aí no YouTube aí. Vocês devem saber do que eu tô falando. É o Rosinha, né? Não, o Rosinha é o gayzão. Não, ele era. Ele, não. Acho que ele era rosa, depois que ele ficava. O gayzão é o capeta, de, cara. É, ele ficava. O gayzão é o capeta, o ele. É o capeta, o ele, é. As meninas, super positivas. Caraca, moleque. Na moral, olha isso aqui, olha isso aqui. E eu vou derrubar aquela árvore ali, porque tá escroto na no nossa ambientação aqui. Daqui onde eu tô vendo, metade pra esquerda tem árvore. É verdade, é verdade. Olha lá. Caralho, mano. Daqui a pouco o papacu que restou vai vir aí e falar aí, mano. Vocês exageraram o jogo, vai embora. Eu acho que pode... Eu tava vendo na internet, eu acho que dá pra roubar a árvore. Pô, chato pra caralho, né, velho? Com a panela que ela não quebra. Como é que é? A panela fica tipo voando, quer ver? Ah, eu vou destruir essa merda aqui agora porque tá atrapalhando a minha. Mete a marreta aí. Tá mesmo? Eu tô metendo aqui. Pô, oi, a Custom Flor ela não evita, ó, não, Zero, de nascer o galho. Pô. Aí, ó. Olha lá, olha lá, a panela. A panela olhinho voadora, moleque. Olha o bicho vindo. Alienígena do passado, tá, tô dizendo. Hein? Isso aqui tem um campo gravitacional aqui, ó. É, moleque, olha lá. Mas será que ele continua coletando seiva ou não? É possível. Mas que eu vou ficar aqui pra ele coletar seiva. Cavaco, tá onde? Tá perto? Porra, perto do quê? Do inferno, só se for, porque eu tô enfiado no cu do mundo aqui. Delícia, então, Cavaco. Mas tá, tu tá se achando aí? Ah, eu vou começar a destruir daqui pra dentro também. Tu tá se achando, Cavaco? Não. Ah, mas que ótimo, a gente, moleque, eu acho que a gente baniu os papacus da ilha, cara. Mano, eu tô subindo, fugido. Eu tô achando corda e tô subindo. Toda coisa é isso aí mesmo, é isso aí então. É, tu tá indo certo, tá achando corda? Então tá indo certo. É porque foi uma pica pra gente achar essa porra dessa corda. Eu explodi uma parede. Caralho. Pô, mas tão soltando fogos, morar na favela é uma merda, viu? Vai Corinthians. Gente pendurada pra todo lado. Tem tronco aí? Olha. Eu tô interessado mais em destruir as árvores do que fazer outra coisa. Que falar. Delícia. She's not dead. Se tivesse uma motocicleta, ela está dormindo. Vocês acharam isso? Ó? Oh? Já, faz tempo, Cavaco, isso aí. Tá. Você tá no caminho certo, é isso aí. Vocês estão ligados na história do The Forest, né? Que aquele cara que pegou nosso filho não era um papacu. É, parece ser uma outra pessoa que tava... Não, era o pai daquela garotinha, tipo, o ciclo continua, entendeu? É, tipo, ciclo... Alguém derrubou o avião dele, ele veio, pegaram a filha dele, fizeram a experiência, agora ele foi lá, pegou o seu pra fazer a experiência, salvar a filha dele e vai. Sacanagem, hein? Ah, o Cross? No caso, deve ser o Cross, aquele cara lá, né? É o Cross, aquele lá é o Cross. É o Cross, era, mesmo. Ela era Megan Cross, Cross, ele é alguma coisa Cross Megan também. Fox? Comi flor, moleque. Nossa, a gente vem aqui no The Force, achar a Megan Fox lá pra... Pô, já madeira pensou? Seu papau prêmio é a Megan Fox lá embaixo? Bem realista. Uhum. Caralho, lingerie, quebrei tudo, viado. Caralho. Não tô conseguindo pegar o tronco. É, o meu também, apertei duas vezes aí, não quis pegar, não. Será que é porque eu tô com... Guarda esse rádio, meu filho. Eu tô vendo a saída aqui, mas não dá pra não sair. Boa. Cara, peraí, não. Aí, não consigo pegar. Paco, toma cuidado pra não morrer, por favor. Ai, quebrei madeira pra caralho. Ô, aranha. Rapaz, aranha. Ah, ela tá aqui em mim! Pega ela, cadê? Tô botando fogo aqui, peraí. Caralho, eu vou cair, gente! Puta porra, cara, calma. Tô nela. Mete fogo. Eu tô com fogo aqui. Zero, porra. Isso, agora sim. Matei. Ó o papo. Eu caí. Esse aí deve ser o Goku que chega no dia 100, 70. Né? Dia 100. A gente tá. Nossa! Sai, seu arrombado. Porra, tem. Seu filho da puta. Botar isso aqui no fogo que eu quero. Ô, DJ, mata essa puta aí, tô sem estamina. Eu também tô, porra, senão eu tinha matado. Ele tá na metade da minha caveira já. Caralho, a aranha toda reganhada. Ô, fudeu. O que houve? Ó.
Eita, cadê porra, o... é o 3D. É o 3D ou é o gordão? A caveira já tá mais da metade aqui. É o 3D aqui, o 3D aqui, gente. Tem o 3D aqui. Eu filho da puta aqui me atrapalha. Sai, viado. Para. Peraí que tem um papo aqui. Desse please. Cadê tu? Citem-me. Alguém se tira, eu tô te papacou aqui. Tá, cadê? Cadê o Zé? A caveira tá mais da metade já, minha aqui. Cara, meu jogo travou, véi. Me ajuda aqui, alguém. Calma aí que eu tô fudido aqui. Cara, e eu enrosquei na cara, caverna. Não tá aparecendo pra mim salvar o zero, gente. Vem aqui, alguém. Pra mim, eu não vou também. Caralho, não tá aparecendo, DJ. Rápido, DJ, tá subindo aqui, a caveira. Tô fudido, sim, sim. Vai pra lá que eu vou aí. Vem aqui no zero. Vai lá que eu vou aí. Olha o zero aí, tá, vou lá. Corre lá. Eita. Acho 3D também. Tá ali, ó. 3D tá ali, tá ali. 3D tá longe. Lá. Porra. Um aloe vera aqui. Deixa eu tirar o carrinho agora. Daqui, vai. Ele bugou. Caralho, mas faltava só um cara ali de nada. Caralho. Vou pegar meu carrinho que tá ali em cima. Ô, Krai, você não acha melhor a gente ir pro outro lado agora? Não, acho que aqui já tá muito longe. Fazer um remédio aqui. Sim. Eu vou levar esse carrinho que tá cheio. Explodir tudo ali do lado, hein. Eu vou levar esse carrinho que tá cheio. Ah, o tio Zero levou, tá. De alimento. Achou a saída, Cavaco? Ô Zero, não. Vê se dá pra dormir aí quando você descer aí. Porra, Cavaco, vambora, tu não tá subindo onde tem bagulho? Uma pintura na parede? Eu sei lá, porra. Não, é por aí mesmo. Ah, achei aqui, é no cantinho aqui. Mas tem uma parte aí que engana. Zero, vê se dá pra dormir aí. Eu tô vendo aqui. Tem um cantinho aí que se tu cair, tu... dá. Então vamos dormir, gente. O Cavaco não dorme. Ah, puta que... Ô, Cavaco, não tem nenhuma cabaninha perto de tu? Pior que não. Nossa, é verdade. Careca bora. Sempre atrasando o nosso lado, né? Trabalha relaxando a noite. Vamos trabalhar, embora, cara. Gente, vamos trabalhar. Você quer relaxar? Porra, você não quer, não? Eu não. Tá xingando. Assim, cara. Todo mundo na vida tem que relaxar. Em algum momento, né? Em algum momento. Vamos terminar essa porra aqui. Ai, já tá no, eu já saí tá no na teto. Caverna de novo aqui. Tá eu? Tá perdido o Cavaco. Porra, é. E ainda mais agora à noite, velho? Não, então, a gente se matou pra achar a saída. A gente se matou não, Crush. Como assim, cara? Foi difícil. Não. É difícil foi, a gente não se matou. Não, não, se matou assim, foi difícil. Ó, coelho, hein? Peguei. Pô, traz pra cá. Vem aqui. Tem aloe aqui? Ah, mata ele aí que eu tô cheio de fogo. Ih, gente. O que é? Ué. Ô, Zero. Oi. Você, eu acho que você não apertou o botão, você apertou o botão pra consertar, levantou ele. Você soltou? Não tem nada aqui dentro. Não tem nada. Não, às vezes realmente não tem nada. Não tem nada e aí aparece pra consertar, tá ligado? É, a armadilha... Galera, eu dei uma salvada aqui, hein, se vocês quiserem salvar. Pô, mas que merda! Acho bom. Bom, sei que eu matei um coelho aqui, pelo menos. Já roubei aqui a pele, vem comigo. Não tem aloe mais aqui na produção. Eu não caí pra fora do mapa, cara. Vale pra tu tomar cuidado. Bugou, que aí, Cavaco? Uma descida bugou. Que não era caô. Cavaco, eu tô achando que a gente vai ter que ir com você buscar os necessários de novo. Tu morre aí, vem logo. Morre aí, volta, porque tá foda, hein. Ou então tu faz em off, sei lá. Ou, né? Não, mas vão construindo aí. Eu fico na minha jornada eterna aqui. É, mas a gente precisa de ajuda aqui, Cavaco. Porra. É, não dá pra dormir também, né? Eu posso dormir, exatamente. Fora de nada, Cavaco, leva lá, cara. O quê? Cavaco, ele é muito egoísta, madeira, né? Ele só pensa cara. Nele. Ah, mas como é que eu vou sair daqui, Croix? Morrendo, desgraçado. Eu não. Por que vocês não vêm me buscar, então? Porque a gente tem uma piralândia pra fazer. Porra, e porque quando a gente tava subindo, você queria comer. Filha da puta, velho. Cara, eu vou voltar lá embaixo, né? Mano. Ah, eu vou. Vocês querem que eu vá buscar o cavalo? Não, eu vou começar o jogo. Não, Zé, a gente precisa de ajuda aqui, porra. Tem que terminar esse troço, que eu tenho uma segunda base. Cavaco. Começar jogo de novo é só morrer, cara. Que absurdo. Então, mas eu vou dar um Nil e depois eu pego a espada e os bagulho tudo de novo. Que Nil, cara? Vai dar na mesma, cara. Eu não consigo sair lá de baixo, vocês não conseguem entender que eu nunca sei. Cara, não é possível que não tenha um papacu perto de você aí. Hã? Não é possível que não tenha um papacu pra você morrer aí. Não tem um papacu. Joga então, de qualquer altura aí. Eu não falei que eu acabei de cair num buraco e ele bugou e eu fiquei caindo eternamente. Ai, puta que pariu. Então cai em outro buraco, velho. Que caralho. Merda, e fudido é pouco, hein? Porra, aí ó, eu dei respawn lá embaixo. Caralho, eu preciso. Eu vou lá no barco ali buscar remédio ali, porque eu tô tem papacu aí. Só o fiapo. Aí, eu acho que. Deixa, quantos minutos deu aí? 34.
Eu acho que deu, porque eu acho que meu jogo deu uma bugada aqui, não tá aparecendo E em nada. Não consegui arrumar o zero. Ai, caralho, que isso? Papá, como é que eu tô trabalhando com o meu Chevette arrombado? Morre. É, só tem esse. O Cross tem que salvar e sair mesmo. É, eu vou salvar aqui e sair. Então, beleza. Calma aí, deixa eu só levar esse último carrinho aqui. Tá, eu vou levar. É, traz aí. Caralho, moleque, o filho da puta virou. Que isso? Olha essa chuva. Moleque, virou o Chevette, que loucura. Maluco, que desmatamento foi esse, mané? Falta pouquinho aqui, galera. Falta pouquinho. Tô levando mais aí, mais 10. Mais 10 fora. Falta 23. Falta 23. Vamos lá. Traz aí, Dinato. Ô, Zero, você tá vindo com o carro também? Eu tô sem... Eu tô quase morrendo de sangue aqui. Come o Blueberry, não fui buscar, não. Não tem mais aloe no, na plantação. Tem que plantar aloe. Tem que fazer uma horta só de aloe. Vou ajudar o DJ aqui. O foda é que na hora de plantar não aparece qual que você planta. Ele planta o que tem. Tô achando aqui umas pra comer escondida. Vamos pra aí, finalizar. Vamos só finalizar esse segundo e a gente termina. Sim. Cadê a Dinata? Dinata? Dinata caiu, hein? Ê, cara, que ótimo. Caiu mesmo. É. Chuva. A chuva chegou lá, foi a primeira vítima. É, velho, é isso aí, a primeira vítima. Tenta não, Clás, tá chegando. Quem tá trazendo aí, carrinho? Eu tô indo lá pegar mais. Bom, então eu vou salvar aqui e vou finalizar, vou, DJ. Beleza, no próximo a gente continua. A gente continua no próximo. Ó, salvei, hein. Calma aí, deixa eu voltar pra salvar também. Ó, acabou, mano, a gente derrubou e já pegou tudo. Não, o jogo não trava não, por favor. Aí nesse vídeo a gente tô termina... esperando vocês aqui. Uhum. Nesse vídeo a gente termina a segunda parte da plataforma e a ponte. E aí no próximo a gente vai explorar alguma coisa. Aham. Uhum. Beleza. Nós e... Valeu, gente. Voltamos no próximo aí, hein? Fui.